Comerciantes e moradores ainda não voltaram à rotina após o rompimento de uma adutora na Avenida Juarez Távora, que fica no bairro Parque Piauí, na Zona Sul de Teresina. O rompimento da adutora deixou 80% da capital sem água. O conserto da adutora foi finalizado na noite de ontem, mas o serviço não parou durante a madrugada. Nessa manhã, o trabalho continuou para compactar o solo, tapar o buraco e pavimentar a rua. A obra interrompeu o trânsito em um trecho da principal avenida do bairro Parque Piauí. A imensa cratera se abriu na madrugada do domingo. O veículo de um magarefe do mercado foi engolido pelo buraco. A Águas de Teresina tenta identificar o que provocou o rompimento da principal adutora da cidade. Por essa adutora passam cerca de 1.400 litros d'água por segundo. Com o rompimento, alguns imóveis foram inundados. Mas quando o dia amanheceu, o temor dos moradores era que as estruturas das casas tivessem sido abaladas. A resposta só veio na manhã desta segunda-feira, depois de uma visita do Corpo de Bombeiros. Segundo o superintendente da SDU Sul, o risco foi afastado. Isso foi contornado a partir do momento que houve a substituição dessa tubulação e a liberação normal do fluxo de água. Os transtornos não foram só aqui. Com a obra, faltou água em 80% dos imóveis da capital. No Parque Piauí, o fornecimento foi restabelecido no início dessa manhã. Mas em comunidades como a Vila Concórdia... Não teve água ontem o dia todinho até agora. Não tem água. Comprei até água mineral para beber e sem banhar, e tem nem criança. Isso, nem isso eu fui atrás, não achei. Pois é, não tem mais não, nem nos comércios não tem mais água. No bairro Bela Vista 1, também na Zona Sul, o tormento se repete. Nessa panificadora, então... Hoje meu patrão ele teve que ir atrás, entende? Água. Ele saiu hoje de manhã atrás de água, aí, pegando água aí no, nas casas dos familiares onde tinha. E aí aqui é desde sábado que a gente está sem água, não é só desde ontem não. A regularização da pressão nos bairros da capital, ela é gradativa. Já vários bairros da capital estão com a água disponível, estão regularizados e os demais seguirão gradativamente ao longo do dia essa sequência de abastecimento chegando para eles. E agora há pouquinho, a Águas de Teresina informou que a recuperação do abastecimento continua acontecendo de forma gradativa. Nesse momento, mais de 70% da cidade está reabastecida e a previsão é de normalização até o final do dia. Nas regiões mais altas e mais distantes do ponto de distribuição, a água vai levar mais tempo para chegar às torneiras. A nota da Águas de Teresina informa ainda que nos casos emergenciais, a população deve ligar no 0800-223-2000 ou pelo WhatsApp 98124-3199.